Espetacular também é o som que a gente vai curtir agora. Depois eu converso com ele. Antes, a gente se diverte ao vivo com Chechel! Olá! Dia Azucarelli! Fui embora, meu amor chorou. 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 Vou voltar. Eu vou nas asas de um passarinho, nos beijos de um beija-flor. Eu vou nas asas de um passarinho, eu vou nos beijos de um beija-flor. O tic-tic-tac do meu coração renascerá. O tic-tic-tac do meu coração renascerá. Balada é a semente de um novo dia. Cadê de sofrimento, povo lutador. De mares e montanhas com você eu vou. Eu quero te namorar, amor. Eu quero te namorar, amor. Teu lábio é tão doce, doce feito mel. Toda sua beleza feita a cor do céu. Quero me aquecer sentindo teu calor. Rola pra lá na cama, te chamar de amor. Fazer mil poesias pra te conquistar. Deixá-la simplesmente coberta de flor. Quero me aquecer sentindo teu calor. Amor é só me chamar. Eu vou. Amor é só me chamar. Que eu vou. Eu tô sentindo a falta de você. Sonhando com seu beijo, espera amanhecer. Tu levas as palavras soltas pelo ar. Eu quero te namorar, amor. Eu quero te namorar, Amor, eu te mandei, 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 verdade, eu quero te namorar, amor, eu quero te namorar, amor. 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 Chechel! Zucatelli! Irmão querido. Dinamismo, Que alegria. como apresentador, todo lindo, parabéns. Será que tá garoto de Sou tudo? seu fã. Eu que sou seu fã, você sabe disso. E não é de hoje, viu? Faz tempo. Ó, esse figuraça, como todo mundo sabe, fez muito sucesso lá nos anos 90 com a turma do Timbalada. O que que era naquela época fazer, no tempo do CD, da fita cassete e tal? E agora, com essa parada de internet, como é que muda o trabalho do artista, meu brother? Eu acho que a autenticidade do artista ele nunca deve mudar. Independente seja ele na cassete, no vinil, nas plataformas. O importante é fazer música para todos os tipos de gerações. É saber que a música é uma maneira de trazer alegria, trazer o amor, o financeiro fica para depois. É isso porque, aí. acima de tudo, o artista ele tem que se capacitar para fazer música com bom ânimo e passar o que é de bom, né? Que cantar realmente com amor. Com coração, né, Com cara? coração, com a alma. Eu estava até comentando, tem uma música minha do Luizinho SP, que o cara deu sim no casamento cantando essa música, que teve 5 bilhões de visualizações. Então, isso pra gente é um legado que dinheiro nenhum no mundo vai poder deixar, né? Tocar para os pilotos da Fórmula 1 nos anos 90. Verdade. Né? Tem música em várias novelas, principalmente o Beija-Flor, É. né? Zé Raimundo. Então pra gente isso aí é gratificante. Eu acho que o dinheiro fica em último plano e Deus em primeiro lugar. Pô, isso é muito legal, é muito bacana. Meu irmão, axé e a força do axé. Tudo tem época, né? Então a gente tem uma época que a coisa bomba, e aí a gente tem uma época que vem outro ritmo, mas o axé tá ali, cara, o axé tá com a gente, o axé é Brasil, o axé é eterno. Quando o axé
foi pensado em fazer, na verdade, o nosso propósito é que sempre seria e sempre vai ser uma música mundial, né? Boa. Então eu acho que algumas vertentes hoje da música vem também da pegada, da batida do axé da Bahia. Então, sem tirar o mérito de ninguém, né? O axé foi uma música que levou vários artistas a cantar como Michael Jackson, como Olodum, É verdade. Timbalada para Rainha Elizabeth, Ui, é verdade. entendeu? Então, é assim, a gente respeita todo tipo de ritmos e o nosso Brasil precisa disso, de inovação, de novas oportunidades também no mercado musical. É importante isso. Eu sei que você fala disso numa boa, é por isso que eu te pergunto, que você dá um recado muito legal pra galera, que você teve que dar uma parada na carreira, porque você caiu nas drogas, aquela coisa toda, e deu a volta por cima. Como é que foi, meu irmão? É assim, eu acho que essa página na minha vida eu já passei, né? Uau. Mas, já passei, mas assim, eu acho que cada um sabe o que é bom pra si. O importante de tudo é que a gente possa reconhecer que temos força, temos coragem, Energia. né? E hoje você está vendo aqui o Chechel saudável, o Chechel que tomou a decisão certa. O importante é levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima. E você fez isso. Com fé em Deus, com certeza. Glórias ao Senhor. Parabéns, amém, é isso aí. Toca mais uma pra gente, canta mais uma aí. Vamos sim. Mais Chechel. E essa é beleza inédita. Jura? É inédita. boa. Oba, Lançada presente agora. pra vocês. Alô, Binho de Prata. Edilson, Chechel. Eu não saía de cima. Eu coladinho com essa menina. O doce que eu queria era você, amor. Por todo esse tempo eu esperei. Sonhava que eu dançava esse merengue no meio da rua, coladinho com você. No meio da rua, coladinho com você. Eu sei que eu estava apaixonado, pensando muito bem nessa menina. Que pena que ela tinha namorado, mas para o meu gosto eu não saía de cima. Mas para o meu gosto eu não saía de cima. Dig-dig-dig-pam, dig-dig-dig-pam, dig-dig-dig-pam. Eu não saía de cima. Dig-dig-dig-pam, dig-dig-dig-pam, dig-dig-dig-pam. Eu coladinho com essa menina. Eu vou pegar você, fazer você dançar. Você dançar, você dançar. Eu vou pegar você, fazer você dançar. Você dançar, você dançar. O doce que eu queria era você, amor. Por todo esse tempo eu esperei. Sonhava que eu dançava esse merengue no meio da rua, coladinho com você. No meio da rua, coladinho com você. Eu sei que eu estava apaixonado, gostando muito bem dessa menina. Que pena que ela tinha namorado, mas para o meu gosto eu não saía de cima. Mas para o meu gosto eu não saía de cima. Dig-dig-dig-pam, dig-dig-dig-pam, dig-dig-dig-pam. Eu não saía de cima. Dig-dig-dig-pam, dig-dig-dig-pam, dig-dig-dig-pam. Eu coladinho com essa menina. Eu vou pegar você, fazer você dançar. Você dançar, você dançar. Eu vou pegar você, fazer você dançar. Você dançar, você dançar.
Fechei! Zucarelli. Vibe boa, meu irmão. A gente tem que fazer música com um pouquinho da atualidade. Esse é um grande clássico que tivemos a calma de fazer com todo carinho. Uma música que ela é dançante, que ela relembra desde Olivia Newton-John, né? E os dias de hoje. E é muito legal. E deu muito certo. E tem a cara. dancinha, você vai fazer, ó. Como é que é a dancinha? É. Dig, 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 pam, pam. Ah, tô craque já. Tá Tô sendo craque. show já. A hora que você quiser. Aliás, agenda de shows, anota aí, vamos lá. Dia 10 de agosto em Brasília, dia 20 de setembro no meu ABC Paulista em São Bernardo do Campo, dia 21 em Peruíbe, litoral sul de São Paulo, em 22 em Registro no sul de São Paulo também. Com certeza. Muito show bom, hein? Eu acredito que o legado do artista ninguém consegue apagar. Como falei, Paulo Rigor do Senhor, estamos aqui. Vou mostrar para todo mundo que tudo posso naquele que me fortalece. E agradecer Tatu Produções, Paulinho Bernardino, agradecer ao meu público, aos meus fãs, agradecer ao pessoal do Ceará também que teve uma passagem por lá. Muito bom, Ceará, eu amo o Ceará. muito bom. E para mim é super importante. Coisa boa, meu irmão, coisa boa. Ó, a gente vai se despedindo, pedindo pra você, claro, tocar mais uma pra gente subir créditos. Respira, pode respirar, calma aí, respira. Tô de boa, Dizendo acostumado que, já. a energia desse cara não para, não. Dizendo que amanhã tem programa ao vivo de novo, claro, com o maior carinho, a partir do meio-dia. O programa de amanhã tá muito legal, galera. Tem muitas pautas bacanas também. E a sua participação é fundamental pra gente poder bater esse papo, pra gente poder conversar, levar música de qualidade, informação de qualidade pra todo mundo. E vai chegar aí meu irmãozinho Ronivon com um programa lindíssimo pra gente. Bertolazzi tá lá hoje? Meu querido Carlos Bertolazzi tá lá no programa do Ronivon, passou aqui pra me dar um beijo e vai estar ao vivo com o Rony lá daqui a pouquinho. Então vamos mais uma pessoa pra você. Eu quero só avisar Avisa. a galera que quer levar logo o xaxé pro seu micareta, Isso é importante. para o seu Réveillon. Opa! Aproveita logo o seu carnaval, Então tá? depois acaba a agenda. 6077, Ah, tá? 3402 11. 11. Procura Tatu, Tatuzinho da Mangueira ali. Tatuzinho da Mangueira. Vai dar Isso tudo aí. certo, é isso Tudo aí. certo, olha lá. E essa música que eu vou cantar agora foi a música que me deu o título como melhor cantor do carnaval e música do carnaval de 95. Vai! Ia, vamos viajar, bora! Beijo, galera! Encontrei Margarida perfumada, como dava risada, por também me encontrar. Seu olho já me espionava, indo pra te embalar.